Vamos lá, mais um número com carta aqui, tá joia? Eu trouxe aqui um baralho, tá? Um baralho básico aqui. Eu vou usar só as cartas, a caixinha não vou usar. Então, pronto, não vou mais usar, tá? Só as cartas, legal? Eu queria usar uma dessas cartas aqui, Daniel, para você escolher, mas para não falar que é aquele tipo de coisa que é manipulado e que eu estou induzindo você com os meus dedos a escolher uma carta, vamos fazer uma coisa que seja mais aleatória, que seja, quem sabe, mental. Só pensa no número aí. É, não muito pequeno e também não muito grande para não demorar muito e não tomar muito tempo. Quem sabe entre 10 a 20 seria legal. 10 a 20. Só pensa, aliás, não só pensa, mas pode externalizar. Posso falar? Pode falar. 13. 13. Quer mudar? Não. Tá bom assim? 13? Então olha só, 13. Vamos lá. Contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 cartas, tá? E quem sabe também você pode achar que tá fácil, vamos deixar mais difícil ainda. Vamos somar os números, tá? Então se você tivesse pensado em 17, seria 1 mais 7, 8. 8. Se tivesse pensado em 11, 1 mais 1, 2. 2. Mas você pensou em 13, 1 mais 3, 4. 4. Então aqui, 1, 2, 3, 4. Olha a quarta carta aí, Daniel. Olha aí, mostra pra eles. Mostra pra câmera, tá? Eu não vou ver. Legal? Memorizou? Não esquece. Não esquece, bacana? Deixa aqui, olha só, todas as cartas aqui em cima, assim, aqui em cima e isso aqui em cima, tá? Se o vento me ajudar, né? Tá joia? Todas as cartas aqui. Aliás, deixa eu misturar um pouquinho mais assim também, só pra deixar as cartas mais e mais perdidas, assim, tá joia? Mais e mais perdidas. Ótimo. Daniel, olha só. É, nesse ponto, você está com uma carta na cabeça que veio de um número que você falou e a gente contou e misturou, embaralhou. Não tem como saber nem qual carta você está pensando e nem aonde que essa carta está, né? Vamos Isso. tentar então por partes. Primeiro descobrir qual carta que é, tá? Vamos lá. A carta pode ser preta ou vermelha, né? Pode ser Isso. preta ou vermelha. Não me dê nenhuma dica, tá? Não sorria. Quando a pessoa sorri, você vê já que é uma carta mais alegre, uma carta vermelha. Você não sorriu, você está mais sério. Então uma carta preta, é isso? Uma carta Isso, preta. preta. Ela pode ser de paus ou espadas. Faz assim com o seu dedo, só encosta aqui na minha testa. Segundinho, paus. É Paus. paus? Paus. Então uma carta preta e uma carta de paus. É, pode ser basicamente uma figura ou um número, né? Uma figura ou um número. Fica com ela na sua cabeça, tá? Assim com o seu dedo. Um número. Não só um número, mas é um número alto. Aliás, o maior é um 10. São 10. É um 10 de paus, então. 10 de paus, minha cara. 10 de paus a sua carta. Agora, como é que faz pra. Esse é o primeiro passo, é descobrir a carta. Agora, como é que faz pra você saber onde que o 10 de paus tá no baralho? Tem ideia? Não. Como é que a gente faz? Tem que chamar. Chamar ele. Quando você tem um filho, seu filho sumiu, seu filho. Como é que você faz? Você chama ele, né? Ele se perdeu, ele tá chamando. Lucas, Lucas, vem aqui. Se é o 10 de paus ou Paus. espadas? Paus. Paus. Se é um 10 de paus, eu preciso chamar o 10 de paus. Tá muito fácil. Segura o baralho assim, Daniel. Vamos soletrar aqui cada carta para uma letra. Então vai, 10. Bota aqui D. Sim. Isso. D, E, Z. 10. Agora D. D, E. Seguindo a mesma linha aqui. Paus. P, A, U, S. Então S. calma aí. 10, D, P, A, U, S. Você chama e o 10 de paus aparece. Mostra pra câmera. 10 de paus aparece. Não só isso. Não só isso. Pode deixar o 10 aqui. Mas onde você falou que era. Onde você chamou 10, todas as cartas são 10, 10, 10 e 10. E onde você falou. Isso, 10, 10, 10, 10, 10 são mesmo, os hein? 3, 10. os 3, Os 3, 10. Tá 10. vendo o número nota 10? E onde você falou de paus, todas as cartas são de paus, tá? Em Paus, ordem paus, ainda: 2, paus. 3, 4, Paus. 5, 6, 7. Legal? Todas as cartas são de paus, 10 de paus. E 10 de não paus. só isso, não só isso, não só isso, não só isso. Mas. Se você estivesse jogando poker, apesar da gente ter embaralhado o baralho todo e tal, se você estivesse jogando poker, por mais que você fez tudo, chamou 10 de paus e contou as cartas e tal, a gente teria uma excelente mão de poker aqui, tá? Junto com 10, um Royal Straight Flush. Exatamente. Certinho? Legal! Essa aqui é a mágica Royal Straight Flush. Valeu, Daniel. Obrigado. Espero que tenha gostado. Um abraço.